O quê? Chivajá! O que você <laughs> quer, <aqui> é, garota? <laughs> Vamos fazer assim, ó. Um, dois, três e. Familinha! Maluquinha! Quem é amor da vida da mamãe? Levanta a mão! Au! Vou um Bela, pede desculpa pro Lucas Faz carinho no Lucas <coughs> Faz carinho no Lucas, dá beijo no Lucas Não Bela, faz Mas carinho